difícil, mas graças a Deus conseguimos um resultado positivo e mais um título para nosso time do Red Bull. É pra calar a boca dos outros aqui, ó. É, aqui é Red Bull. Nós somos campeão, porra! Isso é uma história do município, que os times do interior têm valor também. Nós queremos agradecer, em primeiro lugar, a Deus por essa vitória. Em segundo lugar, queremos agradecer por essa torcida aí que deu força, que empurrou o time e os nossos jogadores que deram sangue hoje, que foram guerreiros. Verdade, verdade. Nós lutamos para esse time, mas graças a Deus não deu certo, mas boa sorte para o Red Bull. Mas estamos aqui, se Deus quiser, para o ano, vamos disputar de novo e vamos ser campeão. Um abraço. Aí eu tô com o Hildo aqui, Hildo lutou, mas não deu para chegar, não foi dessa... É, mais uma vez não teve como, o cara levaram a melhor no futebol. E aí o goleiro substituto, o outro não ficou e você fez o trabalho bonitinho lá. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado. Aí a festa, festa do Red Bull, realmente campeonato super legal. Pessoal se confraternizando, já chegando aqui os troféus, é, aqui, aí. Galera gritando aí, é campeão, e a festa realmente, festa muito interessante, uma festa bonita, digna de um futebol, de um futsal, muito parabéns aí à prefeitura, na pessoa do prefeito Jorge Chicó, do Vando Belchior. Vando, como é que foi, como é que tu vê a final, essa grande final? Sinceramente foi uma grande final, espetacular, nunca vista antes de Aurora do Pará, como a de hoje, e com certeza vai entrar para a história dos campeonatos aí, de Aurora do Pará. E um abraço para o nosso prefeitão Jorge Chicó, um total apoio, e conseguimos realizar com total sucesso. E as palavras do Vando, que é o diretor de esporte aqui da prefeitura de Aurora do Pará. Quero parabenizar aqui o Michel, né, por ter participado dessa equipe. Parabéns para ele. Obrigado, obrigado. Na próxima vez vamos ser campeão. Obrigado.
Meu amigo, parabéns e sucesso. Parabéns, sucesso. Continue assim, vocês são um sucesso de Aurora. Por essa premiação e até hoje levaram aqui. Então, de parabéns. Obrigado a todos, professor da escola, nosso amigo Gregão. Professor Carlinho, por favor, compareça aí com a gente aqui na mesa. Professor Carlinho. Fala, Brasil, aqui com o técnico, o capitão. Aí a equipe lutou, e levou fez dois gols, levou dois gols, mas depois foi para a cabeça. É a dificuldade que a gente sabe. A dificuldade que a gente sabe que tem em toda a competição. A gente começou um campeonato reservado, todo mundo pensava que a gente não chegava, mas a gente mostrou para todo mundo que dificuldades existem, mas conquista também existe. E nós conquistamos o campeonato com muita força e dedicação. Muito obrigado, Rogério. Aí, palavra do capitão técnico do Red Bull.